É, Abel, o carro mesmo. Bem, tem. Brincadeira de pneu. Aquela criança andava com o Arthur, mas ele gritou. Não quis nem a pau. Depois ela entrou, ela me beijou, ele veio de mim. Ela de mim, vem com o cara. Ela de mim, vem com o cara. Só vai entrar também, né? Só vai entrar também. Depois que ela entrou com ela, e agora ela foi mais. Eu foi mais da hora. Ela já levou, bateu. Ô Matheus! Oh,